nós pensamos em Borges, em tradução, nós pensamos numa figura emblemática que seria Babel. Não menos emblemática é uma outra figura que eu gostaria de trazer aqui hoje para vocês, antes da gente fazer essa primeira da primeiríssima mesa, que é o Céu do Evento, que seria o labirinto. Esse é o labirinto de Creta, diz Borges. Este é o labirinto de Creta, cujo centro foi o Minotauro. Este é o labirinto de Creta, cujo centro foi o Minotauro, que Dante imaginou como um touro com cabeça de homem e em cuja rede de pedra se perderam tantas gerações. Este é o labirinto de Creta, cujo centro foi o Minotauro, que Dante imaginou como um touro com cabeça de homem e em cuja rede de pedra se perderam tantas gerações como Maria Kodama e eu nos perdemos. Este é o labirinto de Creta, cujo centro foi o Minotauro, que Dante imaginou como um touro com cabeça de homem e em cuja rede de pedra se perderam tantas gerações como Maria Kodama e eu nos perdemos naquela manhã e continuamos perdidos no tempo esse outro labirinto. Então, nesse sentido, por que nos ocupamos de Borges, de literatura e de tradução? Uma chave de resposta vem de Miguel Palladino, quando diz, porque seu texto sempre é o de uma pessoa que, reconhecendo honestamente a fragilidade e as limitações do ser humano, nos coloca diante de reflexões nas quais, com frequência, está presente o nosso próprio destino. Nessa perspectiva, há um corpus para se desvelar. Questões de literatura e tradução para serem ditas, reditas, vistas e revistas. É com esse espírito que o primeiro colóquio de Jorge Luiz Borges, Literatura e Tradução, se inscreve nas atividades da POET, da pós-graduação em Estudos da Tradução. E por que nos sabemos frágeis e buscamos o sentido? É que esse primeiro colóquio já prenuncia um segundo colóquio para o humano nas entrelinhas desse. Então, nesse sentido, é que nós damos as boas-vindas a todos os participantes desse evento. Acreditamos que a contribuição se dará para várias áreas do conhecimento, como para os estudos borgianos, para os estudos da tradução e os estudos literários. Né? Então, eu acredito que nós teremos um evento muito profícuo. Gostaria também aqui de salientar que esse evento só foi possível por alguns apoios, né? E aí gostaria de frisar o apoio da CAPES, da FUNCAPES, e o apoio da UFC na figura do Centro de Humanidades. Então, eu gostaria de dar as boas-vindas a todos os conferencistas, professores e alunos das mais diversas áreas do conhecimento, e, por fim, que vocês tenham um colóquio profícuo e bastante proveitoso. E agora, para fazermos a primeira mesa das primeiríssimas que serão as mesas de debate e as conferências, eu gostaria de chamar a professora Vládia Maria Capral Borges, diretora do Centro de Humanidades, para participar da mesa. O professor Cícero Anastácio Araújo de Miranda, chefe do Departamento de Letras Estrangeiras. E a professora Luana Ferreira de Freitas, coordenadora da POET, pós-graduação em Estudos da Tradução. Então, agora eu passo a palavra à professora Vládia. Bom dia a todos. Dentro do Centro de Humanidades e principalmente também no âmbito da POET, nosso bebê na pós-graduação, né, dentro dos programas de pós-graduação do Centro, mas nem por isso menor em seu alcance. Né? Então, é muito bom, já a POET começou muito bem, com muito fôlego, isso é muito bom. Né? Sangue novo é sempre bem dinâmico, né? E quando eu digo novo, não só porque está começando agora, mas porque tem pessoas novas, novas de cabeça, com vontade de fazer um diferencial. Então, isso é muito importante. Às vezes, com o tempo, as pessoas tendem a se acomodar, já está dentro de um status quo, firmado, e acabam relaxando e aquilo começa a
aí. Né? Então, num curso novo, num programa novo, é o contrário, você vê todo mundo querendo fazer, querendo trazer, acrescentar isso, é muito profícuo. Então, o centro de humanidades, né, como eu disse, é muito bom ver o seu bebê, né, já dando tantas crias, já se reproduzindo, abraçando tantas áreas. Então, esse colóquio, o primeiro colóquio, né, de Borges, ele tem uma característica intrínseca do próprio programa, que é a união, né, é juntar pessoas com perfis diferentes em torno dos estudos da tradução. Então, é um colóquio que une tradução e literatura. E o próprio, a própria poet, né, poet, eu quero chamar de poet, né, poet, a própria poet, né, ela tem uma característica no seu corpo docente. Nós temos pessoas que são ou eram mais voltadas para a literatura, outras bem definidas na tradução, outras que transitam bem, né, entre os dois mundos. E há, inclusive, aqueles que até bem pouco tempo o foco maior era na língua, ou até mesmo no ensino da língua. Mas isso é muito bom, né? Eu acho que o mundo hoje é diversificado o suficiente para que dentro da universidade a gente não crie castas, e sim acompanhe o que está acontecendo lá de fora, isto é, ofereça diversas oportunidades e junte perfis diferentes em prol de uma coisa comum, né? Então, estão todos de parabéns pela organização do colóquio, principalmente a equipe que organizou, a coordenadora, a professora Luana, o professor Orlando, o professor Walter. Parabéns pelo evento. Eu gostaria de dar boas-vindas aos convidados externos e internos. Nós também temos os convidados do próprio programa, professores de outros programas. Então, sejam todos bem-vindos. Que esses dois dias sejam bastante profícuos. Por ser um colóquio, é uma coisa menor, né? E eu penso, pelo menos eu penso, que esses eventos menores, eles são muito mais proveitosos do que as grandes conferências. As grandes conferências, a gente tem aquele mundo de pessoas, fica correndo de um lado para outro, não sabe se assiste a tal comunicação ou a outra, se vai para uma mesa redonda, para uma conferência, e acaba, no final, você diz, o que foi que eu fiz? Corri de um lado para o outro e muito pouco. O colóquio não, o colóquio tem um tema, todo mundo discute aquele tema, são pessoas que se interessam pelo tema, que estudam, então há muito de uma troca. E esses eventos acadêmicos, eles são a grande oportunidade de troca, né, de experiências, de vivências, de conhecimento. Não é mais, antigamente a gente ia para um evento para saber o que estava acontecendo de novo, porque nós não tínhamos a famosa, a bendita internet, né, nós não tínhamos a facilidade, né, de acesso à informação. Então a gente ia para os eventos, para os congressos, para saber o que estava acontecendo, o que, que há de novo. Hoje em dia ninguém vai para um evento para saber o que há de novo, a gente sabe o que há de novo. São as oportunidades de troca, de discussão, que justificam a realização dos eventos. Então, por isso mesmo, os eventos menores, eles ainda têm uma justificativa ainda maior. Né? Eles estão todos de parabéns, tem dois dias maravilhosos e bastante proveitosos. Obrigada. Obrigado, bom dia a todos. Quero agradecer ao convite do Valdo, da Luana, do Romano, que organizaram a eventos, os professores que participam. Dar as boas-vindas a todos que estão vindo de fora, ou também que estão vindo da UFC, mas que estão ocupando também os espaços do CH. E os convidados também de fora, os professores. E parabenizar também pelos esforços de organizar um evento. A gente sabe como é difícil, daqui a pouco vou participar, fazer a minha organização, então a gente já sabe correr atrás de recursos. Hoje em dia, apesar de existir, é difícil você correr atrás, então todos esses esforços que realmente traz esses momentos de abater, toda a razão de ter momentos de troca, né? A gente vive uma vida acadêmica muito corrida e às vezes faltam esses momentos da gente se sentar, conversar, trocar ideias, isso é muito interessante e importante. E rapidinho, porque todo mundo quer escutar realmente as palavras dos especialistas, né? Nós estamos aqui só mesmo para dar as boas-vindas a todos.
Falar de Borges realmente é uma coisa muito que é importante no histórico. Eu entrei na universidade, apesar de hoje eu estar fazendo minha formação na área de formação de professores, foi através de um concurso de literatura. Então, a literatura ainda é muito cara para mim. A gente sabe o quanto Borges é genial e é importante, por exemplo, para os argentinos, né? E também essa distância que a gente tem da literatura hispano-americana, dessa coisa de nós sermos brasileiros, sermos latino-americanos e às vezes nos voltarmos muito mais para a literatura de outros lugares e não dos nossos vizinhos e irmãos que são. E de como essa literatura se aproxima tanto da nossa, né, dos temas, da forma de se fazer, da arquitetura dos textos. E aí, enfim, eu trouxe até um manifesto aqui do Borges falando do país, mas fiquei até meio encabulado de falar, então eu vou só reforçar mesmo o sentimento que a Vale falou de ânimo para todos e que esse evento seja realmente proveitoso, profícuo, que as discussões possam, possam redundar em situações de produção acadêmica, de integração das pessoas que estão participando do evento. Enfim, obrigado e parabéns pelo evento e seja tudo bem. Obrigado, Cícero. Passa a palavra à professora Luana. Bom dia a todos. Eu vou ler, eu não tenho a mesma desenvoltura que os colegas, né, que falam assim. Eu prefiro ler. Em primeiro lugar, quero expressar meu prazer de compartilhar a mesa com a Cláudia, diretora do Centro de Humanidades, e com o Cícero, chefe do DLF, os quais têm prestado todo o apoio na criação e implantação da POET, pós-graduação e estudos da tradução. Gostaria de agradecer o trabalho dos monitores, da comissão organizadora, em especial do Natan, que cuidou da divulgação no blog, né, do evento, no seu próprio blog e nas redes sociais. Gostaria de agradecer também os convidados internacionais e nacionais, os inscritos, os colegas da UFC e de outras instituições, os graduandos e pós-graduandos, em especial a primeira turma da POET, entre os quais Daniel e Camila, sempre nos ajudam na organização dos eventos. Gostaria de anunciar que a POET pretende realizar eventos regularmente. O primeiro, nós tivemos o lançamento do programa, né, a aula inaugural, a primeira. Tivemos o primeiro colóquio Cinema, Literatura e Tradução, aqui, nesse mesmo auditório, em março. Teremos o primeiro seminário de Cognição Linguística e Tradução, em abril de 2015. Primeiro colóquio Machado de Assis, Literatura e Tradução, em maio de 2015. Literatura Infantil e Tradução, organizado por nós e a Fernanda Coutinho. E primeiro Congresso Internacional de Libras e Interpretação, que nós vamos organizar em conjunto com os intérpretes e com o pessoal de Libras. Ainda está sem data definida. Vamos ver isso semana que vem. Esses eventos, assim como outras iniciativas de parcerias que viabilizem a mobilidade discente e docente e a publicação em periódicos e livros, fazem parte de nosso esforço para qualificar a POET com vistas à implantação do doutorado num curto prazo. Desejo a todos um excelente evento. Muito obrigada. Cícero, nesse momento a mesa está desfeita e eu convidaria o professor Walter Costa para que possa iniciar os trabalhos. Muito obrigada. Bom dia a todos. Agradecer ao Dr. Nando, como sempre, muito inspirado. Eu queria chamar aqui para a mesa a Camila Rubén Fernandes Kostmann, que vai abrir o evento, que eu posso apresentar.
vou apresentar brevemente o Camilo, né, que ele vai fazer a abertura desse primeiro colóquio Jorge Borges, Literatura e Tradução, com a conferência, que vai falar em espanhol, né, Jorge Luis Borges e o Caio Paz, frente à tradução literária. Vou fazer uma breve apresentação, tem aqui um currículo do Camilo, tem jovem ainda, está uma produção enorme, né? Ele, como muitos professores universitários do Brasil, que trabalha em diferentes lugares, né? Ele tem graduação, mestrado e doutorado em literatura peruana e latino-americana pela famosíssima, né, Universidade Nacional Mayor de San Marcos, de Lima. Essa universidade, né, se a gente procura um pouquinho agora, como a Vlade disse, agora é muito fácil a gente ter informação, né? Porque a gente chega no Google, no Wikipedia, sai rapidinho, né? Se a gente pega qualquer grande escritor peruano, nós temos muitíssimos grandes escritores peruanos, né, como Vargas Llosa, como César Vallejo, a gente vai ver que uma coisa que não acontece muito no Brasil é que essa universidade produziu os melhores escritores peruanos que estudaram na Universidade Nacional Mayor de San Marcos. No Brasil, em geral, não tem. Muita gente vai para a universidade e parece que foge da literatura, né? No caso, eles devem ter algum segredo lá, que as pessoas chegam lá, continuam gostando da literatura. E isso dá para ver também, né, no próprio perfil do Camilo, né, que é, além de professor, né, ele não tem as facilidades que nós temos aqui nas federais e nas estaduais, né, ele trabalha, além dessa universidade, trabalha na Universidade São Inácio de Loyola e na Universidade de Lima, né. Então, para ganhar o que a gente ganha numa federal aqui, tem que batalhar bastante. Por outro lado, ele tem, digamos, o Peru tem uma tradição de publicação, né, desde o século XVI, desde o início da colonização. O Peru foi justamente, né, um dos centros da colonização espanhola. Então, o Peru tem uma tradição cultural riquíssima. Né? E, continuando a apresentação, né, o Camilo trabalha, como falei, né, além da São Marcos, na Cidade de Loyola, na cidade de Lima, e ele pesquisa, entre outros, né, a literatura peruana, literatura espanhola e latino-americana, incluindo literatura brasileira. Literatura francesa, e também se interessa por aspectos teóricos, né, principalmente retórica e estilística literária, poesia e tradução. Eu conheci o Camilo, a gente conhecia como acontece muito atualmente, né, a gente conhece muito mais por e-mail, né, do que só ontem eu conheci pessoalmente, né? Mas eu conheci justamente uma dessas facilidades que tem a Universidade Brasileira de mandar fazer sanduíche no exterior, né? Uma doutoranda minha que trabalha com César Vallejo, justamente encontrou o Camilo, e a partir desse encontro, que aconteceu 2 anos atrás, né, a gente tem trocado bastante, uma interlocução bastante boa. Ele tem tido um contato grande com o Brasil, já essa é a quinta vez que ele vem, é a primeira vez que ele vem para o Nordeste, né, e a quarta vez especificamente, mas ele já participou de vários, faz parte da Dalí, participou de vários congressos da Dalí, e também foi professor visitante na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre. Lá tem um colega uruguai que trabalha com surrealismo, um colega canadense, não me engano, trabalha com surrealismo também, né? E o surrealismo na América, no Brasil, o surrealismo foi muito forte, né? Mas na América Hispânica, o surrealismo foi muito forte, um desses centros do surrealismo hispano-americano foi justamente o Peru. E também tem vários livros e artigos sobre alguns dos grandes escritores peruanos, entre eles alguns surrealistas, né? Ele, o Camilo também é poeta, ensaísta, crítico literário e tradutor. Entre suas obras, né, se destaca a edição do livro Las Ínsulas Extrañas, de Emilio Adolfo Westphalen, um dos grandes escritores peruanos, e Las Huellas de Laura, da poética de Jorge Eduardo Eilson,
El cántaro y la ola, una aproximación a la poesía de Octavio Paz, que estaba dando el tercero año como teatro hispanoamericano. La soledad de la página en blanco y un libro más teórico, sujeto, metáfora y argumentación. Y tradució Bestiario, lo dio Polinea, Poemas de Paul Villar y La Inmaculada Concepción de Paul Villar y André Breton. Então, com vocês, a mesma honra para a gente ser você. Obrigado. Buenos dias. Em primeiro lugar, quero agradecer à Universidade de Ceará por a invitação, às autoridades deste recinto universitário e ao professor Walter Costa por a gentileza de haver-me invitado. Y es la primera vez que vengo a esta cálida ciudad de Fortaleza y me siento como en mi casa. Y el título de mi ponencia es Jorge Luis Borges y Octavio Paz frente a la traducción literaria. Jorge Luis Borges y Octavio Paz son dos de los grandes intelectuales latinoamericanos del siglo XX. El primero fue, sobre todo, cuentista, poeta y ensayista. El segundo trajinó entre la poesía y el ensayo. Si hay algo que hermana al escritor argentino con el mexicano, es la afinidad mutua por la traducción como oficio, magia y pasión. Quisiera en esta conferencia reflexionar en torno a cómo Paz y Borges afrontaron la tarea de verter de un texto de la lengua de origen a la lengua meta. Es decir, resulta pertinente interrogarse sobre la concepción acerca de la traducción que poseen ambos autores, cuya influencia es inmensa en la literatura en lengua castellana. La traducción literaria según Jorge Luis Borges. Walter Benjamin, en un clásico ensayo sobre el tema, La tarea del traductor, afirmaba, sin ambajes, que la mala traducción, cito, es una transmisión inexacta de un contenido no esencial. Fin de cita. Por el contrario, para él, la auténtica traducción es transparente, no oculta el original, sino que deja caer plenamente sobre este el lenguaje enriquecido por la mediación entre dos lenguas, vale decir, la transferencia de significado de la lengua de origen a la lengua meta. El mediador, en este caso, es el traductor, el puente entre dos culturas, el que aporta con su interpretación en el proceso de traslación de un texto. Según Benjamin, la función del traductor era, cito, encontrar en la lengua a la que se traduce una actitud que pueda despertar en dicha lengua un eco del original. Fin de cita. Valentín García Yebra afirma que la traducción literaria no ha tenido, desde el punto de vista cualitativo, el desarrollo de la traducción documental y científica. Para explicitar ese hecho, pone de relieve cuatro causas. La primera es el creciente desinterés de los investigadores especializados en literatura respecto de la traducción literaria. Algunos piensan que la poesía debe ser leída no solo en su lengua original, idea muy cuestionable porque implicaría reducir drásticamente la lectoría de un texto. La segunda razón es la exigua remuneración económica que recibe el traductor literario. Sin duda, los honorarios de este último suelen ser inferiores al que se dedica a las traducciones de textos jurídicos o científicos, y ello constituye una realidad inaceptable. La tercera es, según García Yebra, la actitud de la ciencia literaria que ve con ojos peyorativos, despreciativos, y ello constituye, que ve con ojos peyorativos el oficio de traducir obras de teatro, cuentos, novelas y poemas. Por ejemplo, a veces se suele considerar que el traductor de textos poéticos o narrativos realiza una labor de segundo nivel en relación con la labor del poeta o novelista, y dicha comparación es, en mi opinión, absolutamente injusta. Hoy sabemos que una traducción puede ser también considerada un arte en el más ilustre sentido del término. La cuarta causa es la peculiaridad del lenguaje literario, que se haya anclado en la lengua materna del escritor y convierte el acto de traducir de por sí en una tarea intrincada y difícil. García Yebra además considera que la traducción literaria revela una problemática compleja. La primera interrogante que salta a la vista es la siguiente. ¿Será posible la traducción literaria? Obviamente, traducir un poema es crear otro poema. Por ende, el traductor tiene que ser sumamente consciente de que la suya es una versión entre muchas posibles.
como un texto literario, una versión, traducción del mismo, es siempre un proyecto inacabado y puede ser susceptible de una corrección casi infinita. En segundo término, la obra literaria no es fácil de ser comprendida en su totalidad, pues construye un referente imaginario y exige al lector que complete el significado que el autor apenas ha esbozado. No olvidemos la expresión la poética de la obra abierta, planteada en un ensayo clásico de Humberto Eco, acerca del tema de la apertura de posibilidades de significación en un poema de Stéphane Mallarmé, por ejemplo. Tomás Alvaradejo señala que, cito, la traducción es, por la diversidad de lenguas, una actividad imprescindible para la comunicación literaria. Fin de cita. En tal sentido, es pertinente analizar las competencias que ha de tener el traductor literario, quien debe poseer, según Alvaradejo, por lo menos una competencia lingüística pasiva en la lengua de partida, hecho que le posibilite leer eficazmente el texto en su idioma original, y una activa en la lengua de llegada, particularidad que le permita construir un nuevo texto literario. Asimismo, el traductor literario tiene que manifestar una competencia técnica en lo que concierne al abordaje del discurso con el fin de examinar los componentes estructurales de este último. Los textos de Jorge Luis Borges, donde el escritor argentino reflexiona sobre la traducción literaria, son, entre otros, los siguientes. Los ensayos Las dos maneras de traducir, 1926, las versiones homéricas, 1932, los traductores de La mil y una noche, 1936, y los relatos El enigma de Edward Fitzgerald, un relato ensayo, ¿verdad? Y Pierre Menard, autor del Quijote, 1933. Como lo ha señalado Susan Gill, las ideas contenidas en aquellos discursos literarios, cito, demuestran cuán esencial es la amplia interpretación que Borges hace de la traducción como actividad literaria y como texto, y su práctica como escritor. Fin de cita. Por su parte, Efraín Cristal afirma que el fenómeno de la intraducibilidad dependía, para Borges, no de aspectos teóricos, sino de índole práctica. En otras palabras, el escritor argentino descree de la teoría de la traducción y por ende se dedica al abordaje de casos específicos de traducción literaria. Comentando el texto de Cristal, Wilson indica que, cito, Borges era consciente de que en el cambio de código lingüístico algunos aspectos podían desaparecer, pero no consideraba que tales pérdidas fueran indeseables. Fin de cita. Me concentraré en el comentario de un ensayo y un relato de Borges sobre el proceso de traducción, y luego abordaré una traducción que el escritor argentino hizo de un poema de Francis Ponge. El primer texto que analizaré es Las dos maneras de traducir, un ensayo de Borges que se correlaciona con su primavera ultraísta y con la teoría de la metáfora anclada en dicho planteamiento vanguardista. ¿Cómo se considera la metáfora en el contexto del clasicismo? ¿Cómo debe traducirse? Los clásicos concebían a la metáfora, según Borges, como, cita, una obtención de verdad poética, que una vez agenciada, puede y debe ser aprovechada por todos. Fin de cita. Pienso percibir la idea precursora de Borges de que la metáfora guía nuestras acciones y comportamientos en el mundo, tal como lo plantea con una terminología distinta la actual lingüística cognitiva de George Lakoff y Matt Johnson. Por ejemplo, la metáfora La vida es un viaje encausa nuestro accionar en el mundo, pues sabemos que, como todo viaje, la vida es pasajera. Nuestros padres y maestros son los guías que orientarán nuestro viaje. Nuestros familiares y amigos nos acompañarán en la travesía de la existencia. La retórica aristotélica tenía una dimensión argumentativa que luego fue perdiendo con el tiempo, pues ella se circunscribió al elocutio y esta última se redujo a su vez a las figuras retóricas, las cuales terminaron sintetizadas en dos, la metáfora y la metodología. Borges, por su parte, cuando alude a la metáfora como portadora de una verdad poética que pudiera ser aprovechada por todos, está enfatizando la dimensión cognitiva de dicho procedimiento retórico y la necesidad de recobrar la dimensión totalizante y filosófica de la retórica aristotélica. El escritor emplea un tropo, metáfora o metonimia, y este instaura un mundo posible, pero además influye poderosamente en la colectividad. Esa es la idea de la metáfora de los escritores clásicos,
con la cual Borges se identifica. Lo interesante es que Borges, cuando habla de la metáfora, parece aproximar el clasicismo al ultraísmo, y ello lleva a plantear la especificidad de la vanguardia latinoamericana, donde a veces confluyen propuestas innovadoras de arte vanguardistas con ideas clasicistas. Recordemos que el escritor argentino, en un texto de su Primavera Ultraísta, afirmaba: cuando un geómetra afirma que la luna es una cantidad extensa en las tres dimensiones, su expresión no es menos metafórica que la de Nietzsche cuando prefiere definirla como un gato que anda por los tejados. Como decía Nietzsche, el mundo verdadero terminó por convertirse en una fábula. Borges asume dicha concepción en un texto ultraísta que, no obstante, evidencia un conocimiento profundo de la retórica clásica. La idea borgiana de que el matemático le hace geómetra, hace metáforas, se sostiene en la noción de que el pensamiento humano es metafórico, y así el escritor argentino se anticipa la lingüística cognitiva de Johnson, Lakoff y Turner. No es exagerado afirmar que Borges se anticipó también, sobre la base de su lectura de Nietzsche, a la idea de que solo hay interpretaciones, no hay datos. Ideas obtenidas por Jan y Bátimo en el contexto del pensamiento postmoderno. Por eso el matemático, según Borges, interpreta a la manera de Nietzsche la realidad y concluye con una analogía entre la luna y una serie de relaciones espaciales. En las dos maneras de traducir, Borges contrapone la traducción perifrástica, practicada por las mentalidades clásicas, a la traducción literal, defendida por los románticos. La noción que subyace a la concepción borgiana es que al clasicismo le interesa la obra. Por el contrario, al romanticismo le importa más el artista, el hacedor de versos. Los escritores clásicos, dice Borges, creerán en la perfección absoluta y la buscarán. Desdeñarán los localismos, las rarezas, las contingencias. Fin de cita. Por el contrario, los románticos no creen en el hombre arquetípico, ni fuera del tiempo, sino que, dice Borges, es poseedor de un clima, de un cuerpo, de una ascendencia, de un hacer algo, de un no hacer nada, de un presente, de un pasado, de un porvenir. Esta distinción de Borges entre clásico y romántico trae a la memoria las ideas de Cicerón, escritor clásico, quien descree de la traducción palabra por palabra y por ello desconfía de la traducción literal. En cambio, Goethe, desde una óptica romántica, elogia una traducción de la Biblia realizada por Lutero para subrayar cómo este último entrega la obra en versión alemana, Tito, reproduciendo su tono poético, histórico, instructivo e imperativo. Fin de cita de Goethe. Cicerón ejemplifica la preferencia por la traducción perifrástica. En cambio, Goethe es un modelo de mentalidad romántica, pues tiene predilección por la concepción lineal de tiempo, que para Borges se asocia con el romanticismo. Recordemos el prefacio al Cromwell, obra de Victor Hugo, donde el escritor francés habla de tiempos primitivos, líricos, antiguos épicos y modernos dramáticos. Lo grotesco, según Hugo, es la característica distintiva de la era moderna. Según Borges, el traductor debería verter las metáforas de la lengua de origen a las estructuras metafóricas típicas de la lengua de llegada. En tal sentido, se orienta más por las traducciones perifrásticas de los clásicos frente a las versiones literales de los románticos. En otros términos, Borges se halla más cercano a Cicerón que a Goethe. El segundo texto que comentaré, sé que otros ponentes van a comentar los sucesos de Borges, por eso me voy a encontrar en dos. El segundo texto que comentaré lleva por título Pierre Menard, autor del Quijote. En dicho relato está cifrada de modo magistral la tarea del traductor. Cito a Borges: Menard no quería componer otro Quijote, lo cual es fácil, sino el Quijote, inclusive. Inútil agregar que no encaró nunca una transcripción mecánica del original. No se proponía copiarlo. Su admirable admiración era producir unas páginas que coincidieran palabra por palabra, línea por línea, con la de Miguel de Cervantes. Fin de cita. En primer lugar, Pierre Menard se asume como un traductor, pero cuya traducción reemplace al original. En segundo término, no se trata de transcribir de modo mecánico el original escrito por Cervantes. La traducción no es una copia. En tercer lugar, el traductor debe identificarse con el autor por traducir, y esto lleva a considerar el contexto en el cual se emplea cada palabra inserta en cada línea.
Ménard es un poeta simbolista, vale decir, vinculado a la estética de Josep Mallarmé. El narrador examina meticulosamente el archivo de Ménard y allí encuentra, cito, una traducción manuscrita de la aguja de navegar culto de Francisco de Quevedo, fin de cita, al lado de una, cito, transposición en alejandrino de Cintia Marrán, cementerio marino, de Paul Valéry, fin de cita. En otras palabras, la traducción se distingue de la transposición, pues aquella tiene un sello más personal, es manuscrita. Por el contrario, la transposición implica, sobre todo, un traslado mecánico del contenido en una forma, en este caso el alejandrino, ¿no? Pasarlo al verso alejandrino de 12 sílabas en francés, de 14 sílabas en castellano. George Steiner afirma que el relato de Borges, cito, es probablemente el más agudo y denso comentario que se haya dedicado al tema de la traducción. Podría decirse, en el estilo de Borges, que los estudios sobre la traducción de que disponemos no son más que comentarios de comentarios, fin de citas. Resulta sintomático que, al decir de Steiner, sea un cuento y no en un ensayo, donde el autor sea en un cuento, perdón, y no en un ensayo, donde el autor de ficciones hace un análisis perspicaz del proceso de traslación. Parece que la reflexión de Borges sobre la traducción literaria ilumina la reflexión sobre todo tipo de traducción. Ménard desea componer, léase traducir el Quijote, a inicio del siglo XX, cuando la obra es de inicio del siglo XVII. El narrador subraya que es una labor cuasi imposible. ¿Cuál es el método que emplea Ménard para realizar tan intrincada labor? Borges da un preciso golpe al positivismo y señala que el método se imagina y no se impone. Por eso es producto de la imaginación humana. El traductor, en tal sentido, no puede separar la racionalidad de la creatividad. Hay dos etapas en la evolución de Ménard para componer el Quijote. En la primera, Ménard desea dominar el español, además de, cita, recuperar la fe católica, guerrear contra los moros o contra el turco, olvidar la historia de Europa entre los años de 1612 y de 1900, ser Miguel de Cervantes, fíjense. O sea, en un primer momento quiere ser Miguel de Cervantes. En la segunda etapa, decide a favor del camino menos intrincado, ser de alguna manera Cervantes y llegar al Quijote. La idea que se desprende es que traducir a Góngora, por ejemplo, significa intentar ser de alguna forma Góngora. Traducir a Mallarmé implica ser, en cierto sentido, Mallarmé. Dicho proceso presupone que el traductor no solo se sumerja en el universo del autor por traducir, sino que tome algo de la personalidad de este, algo así como su obra. Recordemos el otro, el primer cuento del libro de arena, donde el narrador se encuentra con su obra y, sentado en una banca, comienza a conversar con él. Al final se da cuenta de que el Borges viejo se encontró con el Borges joven, o que todo ha sido solo un sueño interminable. Nuevamente se me viene a la memoria una frase de Nietzsche: seguir soñando sabiendo que se sueña. Ahora pasaría a comentar un fragmento de la traducción de un poema de Francis Ponge que realizó Borges. El texto original lleva por título De l'eau, del agua, y citaré solo la primera parte del mismo. Plus bas que moi, toujours plus bas que moi se trouve l'eau. C'est toujours les yeux baissés que je la regarde, comme le sol, comme une partie du sol, une modification du sol. Elle est blanche et brillante, en forme fraîche, passive, obstinée dans son seul vise. La pesanteur disposant des moyens exceptionnels pour satisfaire son vise, contournant trois personnes, erronant frustrant. À l'intérieur d'elle-même, ce vise aussi joue. Elle s'effondre sans cesse, renonce à chaque instant, à toute forme, ne donne que s'humilier, se couche à plat ventre sur le sol, quasi cadavre, comme les moines de certains ordres. Toujours plus bas, tel semble être sa devise, le contraire d'exertion. Se trata de una personificación vanguardista del agua sobre la base del uso de metáforas orientacionales. El poeta plantea el agua como elemento a partir de un movimiento onírico, de ahí los rasgos surrealistas que se desprende del texto de Ponge. El agua se desliza, corroe y luego se infiltra en los objetos. El locutor personaje se ubica en la esfera de lo alto,
Por el contrario, el agua se encuentra en el ámbito de lo vasco. Bachelard afirma lo siguiente: de los cuatro elementos, cito, solo el agua puede acunar. Es el elemento acunador. Es un rasgo más de su carácter femenino. Fin de cita. Desde el punto de vista retórico, destaca el empleo de la sucesión de símiles situados en el campo figurativo de la metáfora, según la terminología de Stefano Albini. Además, es esencial el campo figurativo de la repetición, que se evidencia en la interacción del sol-suelo y que cumple la función de enfatizar las relaciones espaciales entre los objetos descritos en el poema sobre la base de las metáforas orientacionales antes aludidas. La traducción de Borges es la siguiente: más abajo que yo, siempre más abajo que yo, está el agua. Siempre la miro con los ojos bajos, como el suelo, como una parte del suelo, como una modificación del suelo. Es blanca y brillante, informe y fresca, pasiva y obstinada en su único vicio, el peso, y dispone de medios excepcionales para satisfacer ese vicio. Contornea, atraviesa, corroe, se infiltra. En su propio interior funciona también el vicio, se desfonda sin cesar, renuncia a cada instante a toda forma. Solo tiende a humillarse, se acuesta boca abajo en el suelo casi cadáver, como los monjes de ciertas órdenes. Cada vez más abajo, tal parece ser su divisa, lo contrario de excelsior. La versión borgiana tiene sus aciertos. El primero es alterar creativamente el orden sintáctico del original en francés y optar por la expresión siempre la miro con los ojos bajos. El segundo es verter Huet por funcionar tratando de conservar el carácter castizo de la traducción castellana. El tercero es transformar la estructura impersonal del francés en una forma conjugada en español, ¿no? Contournam por contornea. El cuarto acierto es traducir al interior del men por en su propio interior, pues implica cómo, siguiendo el precepto de Benjamin, Borges traduce un contenido esencial con la forma pertinente en la lengua agregada. B. La traducción literaria según Octavio Paz. Aquí me voy a detener en menos porque el centro de la exposición es básicamente Borges. Borges tradujo autores como William Faulkner, Virginia Woolf, Francis Ponge y Henri Michaux. Paz, por su parte, hizo la versión en español de algunos textos de poetas franceses, Paul Éluard, Stéphane Mallarmé, Guillaume Apollinaire, Pierre Verdi, por ejemplo. Estadounidenses, suecos, portugueses, japoneses, entre otros. Algunas de esas traducciones fueron hechas en colaboración con otros traductores. ¿Cuál es la visión de Paz acerca de la traducción? El escritor mexicano afirma que, cito, ningún texto es enteramente original, porque el lenguaje mismo, en su esencia, es ya una traducción. Primero del mundo no verbal y después, porque cada signo y cada frase es la traducción de otro signo y de otra frase. Ahí también me viene a la memoria algunas ideas de Nietzsche, ¿no? Paz califica la literal como una traducción servil, la traducción literal, y considera además que la traducción de cualquier texto es siempre una operación literaria, pues en todos los casos implica, cito, una transformación del original. Fin de cita. Sustentando el Roman Jakobson, quien reduce los procedimientos literarios a la metáfora y a la metonimia, los procedimientos retóricos, el autor del Laberinto de la Soledad dice que la traducción que se asocia con el autor del Laberinto de la Soledad afirma lo siguiente: la traducción se asocia con la descripción indirecta y se sustenta en el procedimiento metonímico. Hay otras que se sustentan en la equivalencia, resulta siendo una ecuación verbal y se tiene como modelo a la metáfora. O sea, algunas traducciones se sustentan en la metonimia para Paz y otras en la metáfora. Paz recusa la idea de que la poesía es intraducible y sostiene que la polisemia no solo aparece en los versos, sino que se manifiesta, aunque de forma algo aminorada, en el habla coloquial y en la prosa, poniendo de relieve la noción de semiosis infinita de Charles Sanders Peirce. Paz afirma que, cito, el significado de una palabra es siempre otra palabra. Fin de cita. Aquí se distinguen, según el escritor mexicano, tres tipos de traducción: la del lector de un poema, que actúa al interior de un mismo idioma y comprende el sentido del discurso literal; la del crítico, que implica construir un ensayo explicativo del texto en mención;
Y por último, la del traductor, que elabora un poema en una lengua distinta del original. Cito, el poema traducido deberá reproducir el poema original, que como ya se ha dicho, no es tanto su copia como su transmutación. Quisiera para terminar comentar una versión en español que hizo Paz de un texto de Capital de Dolor de Paul Eluard que dice así, ¿no? El espejo de un momento. Invisible, le jour, il montre au son les images de Guillet de la France, il enlève au son la possibilité de se distraire, les durs comme la pierre informe, la pierre du mouvement de la vue, et son éclat est tel que toutes les armures de les masques en sont faussées. Ce que la main a pris de daigner même de prendre la forme de la main, ce qui a été compris n'existe plus. L'oiseau s'est confondu avec le vent, le ciel avec sa vérité, l'homme avec sa réalité. Este poema de corte surrealista implica cómo en la poética de Angelo Bertone se eliminan las contradicciones entre luz y sombra, realidad y apariencia en una suerte de mundo surreal. En este caso no quedan claras las fronteras entre el ave y el viento, ni entre el hombre y su realidad. Desde el punto de vista retórico destaca el empleo de series enumerativas que se sitúan en el campo figurativo de la repetición. Los entes parecen fundirse con el lugar donde están. El ser humano se confunde con el mundo real donde vive, por ejemplo. La traducción que hizo Paz fue la siguiente. El espejo de un instante. Disipa el día. Muestra a los hombres las imágenes libres de la apariencia. Retira a los hombres la posibilidad de distraerse. Duro como la piedra informe, la piedra del movimiento y de la vista. Su resplandor hiende las armaduras y las máscaras. Lo que se tomó la mano desdeña tomar la forma de la mano. Lo que se comprendió ya no existe. Se confundió el pájaro con el viento, el cielo con su verdad, el hombre con su realidad. Quisiera realizar un análisis crítico de algunos aspectos de la traducción de Paz. Si comparamos el texto en francés con la versión española, percibimos algunas diferencias. Por ejemplo, el término délié, desligados, ha sido traducido por libres. El verbo enlever, arrebatar, quitar, aparece en español como retirar. Quizás sea algo literal la traducción de la pierre du mouvement du vue como la piedra del movimiento y de la vista, cuando el término vue podría haber sido vertido como mirada, tratando de emplear la conocida técnica de la modulación. El verso es son en clave tel que tu te besas vue, tu le masque, on son fossé, pierde algo de fuerza en la versión de Paz, quien traduce su resplandor yende las armaduras y las máscaras. Me parece una traslación por momentos demasiado elíptica, que pierde a veces el carácter sugestivo que se encuentra en el original. Sin dejar de valorar el aporte de Paz como traductor y su versión, que es sumamente interesante, quisiera proponer otra versión del poema de Paul Eluard, El espejo de un momento. Disipa el día, muestra a los hombres imágenes desligadas de la apariencia, les arrebata la posibilidad de distraerse. Él es duro como la piedra sin forma, la piedra del movimiento y de la mirada, y tanto su resplandor que todas las armaduras, todas las máscaras son deformadas. Lo que la mano incluso desdeñó asir de la forma de la mano, lo que se comprendió no existe más. El ave se ha fundido con el viento, el cielo con su verdad, el hombre con su realidad. Coda. Tanto Borges como Paz fueron grandes traductores y reflexionaron rigurosamente acerca del proceso de traslación de una obra de una lengua de origen a una lengua meta. Sin la traducción no sería posible la comunicación entre individuos de distintos idiomas. Cito a Paz, aprender a hablar es aprender a traducir. Fin de cita. En el enigma de Edward Fitzgerald, Borges imagina una historia. El inglés Fitzgerald aprende el persa, traduce a Umar Ben Ibrahim del persa al latín y luego, cito, entrevé la posibilidad de tejer con ellas un libro continuo y orgánico en cuyo principio estén las imágenes de la mañana, de la rosa y el ruiseñor y al fin las de la noche y la sepultura. Fíjese, Borges califica dicha tarea como inverosímil y propia de un hombre solitario.
Pienso que ahí está cifrada la concepción de la traducción que tiene el escritor argentino. Traducir no es una tarea imposible, diríamos, es una tarea ardua, que implica el diálogo solitario de un ser humano con un texto para construir otro que haga vivir el mensaje del autor en otra lengua, es decir, en la memoria colectiva de la humanidad de modo persistente y poderoso. Muchas gracias. Passa para a Vera Bezerra. Bom dia, eu sou o professor Rafael Ferreira, da COET, aqui da UFC. Sou do curso de graduação em italiano também. E para dar prosseguimento ao nosso colóquio, vou chamar agora para a próxima mesa redonda o Arthur de Almeida Taíde, da PGET, da UFSC, com a fala Dante precursor de Borges, Borges precursor de Dante, uma leitura de 9 ensaios dantescos, e Robert de Brose Pires, da POET, também do UFC, da área de clássicos, com o trabalho Inconcebíveis Conceitos, La busca de Averroes e a abordagem da linguística cognitiva ao problema do gênero literário na tradução. Um outro participante da mesa também seria o professor Yuri Brunello, também da POET, também da UFC, do italiano também, com o trabalho Borges e Show, que é Scanater. Ele não pôde estar presente porque ele está envolvido com um concurso, então eu vou ler o trabalho dele, ok? Então, por favor, os professores, para compor a mesa. Arthur Almeida de Ataíde é bacharel em Letras pela UFPE, mestre em Teoria da Literatura pelo Programa de Pós-Graduação em Letras da UFPE, com um trabalho sobre a poesia de Mário Faustino, publicado em livro em 2010, e doutor em Teoria da Literatura em 2013, pelo mesmo programa, com tese que discute, a partir de uma leitura da poesia de Dante e de suas traduções para o português, a importância das relações entre corpo, história e métrica para a abordagem teórica, crítica e tradutória do poema. Atualmente é pós-doutorando em Estudos da Tradução pela PGET, da UFSC, com bolsa PDJ do CNPq. Tem publicados em meio a tantos meios, tanto acadêmicos quanto jornalísticos, artigos, ensaios e traduções de poesia. Suas áreas de interesse são poesia, tradução de poesia, crítica literária, teoria da tradução e teoria da literatura. E o professor Robert de Brose Pires é professor de Letras Clássicas da Universidade Federal do Ceará, bacharel em Língua e Literatura Grega, mestre e doutor em Letras Clássicas pela Universidade de São Paulo. Atualmente é membro permanente do Programa de Pós-Graduação de Estudo da Tradução APOET, da UFC, e líder do grupo de pesquisa do CNPq, Tradução e Recepção dos Clássicos. Tem interesse na língua e literatura grega, antiga e moderna, latina, sânscrito, védica e nórdica antiga, e na poesia trovadoresca provençal e galego-portuguesa. Dentro dos estudos da tradução, interessa-se pela problematização benjaminiana do processo tradutório, pela revolução transcriativa levada a cabo no Brasil por Haroldo e Augusto de Campos e pelas novas perspectivas abordadas abertas pela linguística e poética cognitivas, sobretudo nas formulações de Langacker, Lakoff, Johnson e Kobexes. Finalmente, tem interesse nos estudos da oralidade e em como a pesquisa etnográfica de sociedades orais do presente pode nos ajudar a entender a oratura de povos da antiguidade. E o professor Yuri Brunello é professor adjunto de língua italiana da UFC, já foi professor da Universidade Federal do Paraná e visited researcher na Concordia University of Montreal, tem doutorado pela Universidade da Sapienza de Roma e mestrado pela Universidade Federal da Bahia. Pesquisa especialmente a produção e o legado de Luigi Pirandello, a cultura do barroco, a literatura latino-americana e a filosofia de Antonio Gramsci. Então, começamos agora com Arthur de Almeida Taíde, com o trabalho Dante Precursor de Borges, Borges Precursor de Dante, uma leitura dos 9 ensaios dantescos. Obrigado. Bom dia a todos. Primeiro, agradeço muito o convite. A Valda, a todos os organizadores. E é um desafio, né? A primeira coisa que eu tenho que dizer é que é um desafio. A gente falar de Dante e falar de Borges. Eu acho que a minha fala vai ter um pouco um caráter de quase que introdutório pela generalidade dela,
que acaba sendo compatível com a generalidade da influência de Dante na obra de Borges. Quando você tenta rastrear essa influência na obra de Borges, você toma um susto, né? Porque você vê que ela tá em todos os lugares. Você vai encontrar vários momentos da ficção de Borges em que você encontra citações muito fortes, né? A obra de Dante, a Divina Comédia. Né? Você vai encontrar nos ensaios, né? Obviamente. E fiquei sabendo depois que até alguns ensaios de tradução sobre através de Marcelo, que eu não sabia que existiam, né? de Borges. Mas aqui, o que eu vou falar para vocês, né, é sobre um texto específico, né, que são os 9 ensaios dantescos. Né? E o que é interessante é que, mesmo tratando só desse pequeno texto, né, que realmente não é um texto muito longo, você tem a oportunidade. Tem um ponto de partida que eu acho interessante para falar desse texto, que é o seguinte. Não é nada novo, né? Mas que a gente sempre vê que a obra de Borges ela é como se fosse estruturada a um jogo de espelhos interior, né? Em que você vê uma série de temas, né? Que estão na ficção, estão nos ensaios e, o que é mais espantoso, estão também nas traduções que ele faz de outros autores. E esse jogo de espelhos a gente vê mais uma vez, como em vários outros textos, muito bem representado nesse texto, né? nos 9 ensaios. Né? Para tratar do assunto com vocês, né? Para mostrar como essa brincadeira que eu fiz, né? da Dante precursor de Borges e Borges precursor de Dante, né? Para entender melhor o que eu estou querendo dizer com isso, eu fiz 2 notinhas preliminares baseadas exatamente em 2 outros pontos da obra de Borges em que você encontra esse espelhamento de temas. E o tema principal, né, nesse caso, é o da tradução, né, para mim. O que vai ser bem central na minha fala. E, para falar disso, eu queria lembrar de um texto que, aparentemente, como muitos, não teria, né, a ver com essa temática, né? Que é a aproximação ao Mortassi, né? Mas numa leitura que eu não lembro de ter visto, mas há um mundo, né, escrito sobre Borges. Mas é o seguinte, isso que eu coloquei aqui, essa integralidade inviolável da obra versus aproximações ao Mortassi. Eu quero usar isso para falar de como as relações tradutórias se dariam em Borges, né? Porque a gente, quando começa a estudar a tradução, principalmente no campo da poesia, por exemplo, a gente está marcado por uma tradição que começa, vamos dizer, com Jacobson, né? Eu digo hoje, né? Hoje. Os que estão iniciando, que querem, por exemplo, se introduzir na poesia, vão estudar logo de cara, por exemplo, os Irmãos Campos, né? Enfim, é uma tradição forte. O nosso século XX, nesse início, pelo menos na parte estruturalista, ou do fim do XIX para no início do 20, está muito marcado por uma visão algo formalista que nos enche de escrúpulos, né, em relação ao que seria um texto, né, um texto a ser traduzido. Eu queria pegar um episódio, uma anedota quase, agora há pouco tempo, que aconteceu, que talvez aclare o que eu quero dizer para vocês de um modo mais simples. Quando faleceu agora há pouco tempo Ariano Suassuna, houve uma discussão, essas discussões de internet, né? E houve gente reclamando que, mas a grande maioria, foi um enterro que, né, houve muita gente e tal, e as pessoas discutiam, mas muita gente que estava lá nunca leu Ariano, né? Havia essa discussão, e provavelmente viram o filme, né? E esse discurso, que era um pouco condenatório, é justamente o inverso, né, do que a gente poderia ver se a gente tratasse se a gente lembrasse o que acontece na aproximação ao Mortassi de Borges. Que, não sei se vocês estão lembrados do ponto, mas você, em aproximação ao Mortassi, você tem vamos dizer, você está andando pela rua e você vê um sorriso, né? Aquele sorriso te encanta, né? Mas o narrador, ele tem, na verdade, ele está narrando
O conto ele é uma resenha de um livro. E o argumento desse livro é exatamente esse. De alguém que você está andando na rua, você vê um sorriso, certo? Só que você tem, ao mesmo tempo, a sensação de que esse sorriso tão encantador, ele não pertence exatamente àquela pessoa. Essa pessoa pegou de algum outro lugar. E você vai pesquisando. E você vai fazendo uma pesquisa, você vai encontrando grandes gestos encantadores, mas você tem sempre essa impressão de que aquela pessoa ela já tomou de outra pessoa. Já tomou de outra pessoa. E ao voltar, assim, seria esse ser que está lá no início disso tudo, esse ser maravilhoso, que o narrador tenta buscar, né, até o fim da narrativa. E o que eu acho interessante desse argumento é que ele acaba levando a gente a lembrar uma visão de tradução que se opõe a essa que eu estava falando da integralidade inviolável, vamos dizer, da obra, que é justamente essa visão de que Bodmer vai se aproximar, que é de um tempo em que as traduções, como a gente sabe, né, quando você vai ler os ensaios sobre a Meio à Noite e tudo mais, são os tradutores, a eles era dado fazer edições, né, correções, como Bodmer vai continuar fazendo no século XX. Ele vai trazer isso para o século XX, né? Ele vai trazer essa quebra da integralidade inviolável para dentro do século XX. Né? De um modo que, para muitos, creio eu, seja inadmissível. Né? Ou tenha sido, né? Porque eu acho que agora houve uma retomada num sentido diferente. Mas, enfim. Ou seja, a visão de... Eu acho que a obra toda de Borges está cheia de almotaces. Você, quando abre, você vai ver... Você vai ter uma série de gestos, você sabe que não são exatamente de Borges, né, que vêm de outros lugares. O caso de Dante seria um desses almotaces, né, dentro da obra dele. Né? Mas, claro, isso não seria tudo, porque há um contraponto a essa visão. Porque, desse ponto de vista, a gente tem o quê? A gente tem um Borges que ele está olhando para um original e trazendo para a obra dele. Mas a gente tem que sempre lembrar que, na complexidade de visão que ele professou, essa via é uma via de mão dupla. Né? Quando a gente lembra de Kafka e seus precursores, a gente vê, né, que esse original que está lá atrás, vamos dizer, Zenon de Alea, né? Ele diz que quando a gente lê Kafka, depois que a gente lê Kafka, a gente não olha mais para Zenon de Alea do mesmo modo, né? Porque a gente vê algo de kafkiano em Zenon de Alea. O que é uma grande subversão. Né? Aquele que seria o original, que está lá, aquele que seria o almotassi, né, da história, ele agora é constituído no presente. Né? E você tem esse jogo duplo. Né? Esse jogo duplo, ele permeia tanto as traduções, né, quanto a própria ensaística de Borges. No sentido de que ele, quando vai tratar de Dante, para dar só um exemplo, que é o exemplo que interessa aqui, ele vai borgianizar, em certo sentido, né, as visões que a gente pode ter de Dante, e vai acontecer algo muito parecido com o que acontece com Kafka na visão dele. Ou seja, vamos olhar para Dante e, de repente, começar a identificar alguns ingredientes que seriam, de certo modo, borgianos. Eu tentei buscar algumas relações, né, usando os nove ensaios como uma espécie de centro, para pegar alguns desses exemplos, né, de como isso aconteceria dentro dos nove ensaios. Deixa eu só separar aqui. Né? Alguns desses exemplos são muito simples e claros, e pelo modo como eles permeiam toda a obra, né, de Borges. Esse primeiro que eu pus aqui, o livro Universo, a gente, quando lembra logo no início dos novos ensaios dantescos, ele abre com... Borges abre com uma bela alegoria, né? Que ele fala de um livro que você abre numa biblioteca oriental e ele fala de uma ilustração, nessa ilustração há várias referências diretas, né? Diretas a, enfim, a forma do inferno, a cidade de Diz e por aí vai, e ele faz o seguinte comentário: à medida que nos aprofundamos na gravura, compreendemos que não há coisa na Terra que não esteja aí. O que foi e o que é, o que foi, o que é e o que será, a história do passado e do futuro, as coisas que tive e terei, tudo isso nos espera em algum lugar desse labirinto tranquilo. Fantasiei uma obra mágica, uma ilustração, que também fosse um microcosmos,
O poema de Dante é essa figura de âmbito universal. Tem essa passagem, né, que é uma passagem muito borgiana, né? Se a gente para para pensar um pouco sobre ela, a gente vai ver o quanto ela diz de uma série de outros pontos borgianos. E ele chega a repetir essas palavras quase que ipsis literis em alguns momentos. Essa missão de fazer um livro, né, que contém, que representa o universo inteiro, você encontra em vários pontos, como tem o mais óbvio de todos, que é o Aleph, e que tem várias outras referências, traz várias outras referências da própria cometa, né, seja o nome de Beatriz, o modo como a devoção do protagonista por ela, enfim, tem uma série de elementos que eu não vou listar aqui agora. Alguns são bem peculiares, até o fato do Carlo argentino ser um primo-irmão, né, de Beatriz Viterbo, no caso, que faz lembrar da Vida Nova, que tem, né, um irmão de Beatriz que aqui dando se reporta, enfim, tem uma série de pequenos elementos. Sim, aí o Aleph, no caso da... E o Aleph, bem, o elemento principal do Aleph é o Aleph mesmo, né? Ou seja, aquele ponto que... aquele ponto lá no porão, né? Quando eles vão... Que Carlos Argentino apresenta o próprio Borges, em que você vê todos os pontos do mundo ao mesmo tempo. Né? Ou seja, é como se o Aleph, de certo modo, acaba sendo uma alegoria do que é a própria comédia, né? Dentro desses... Basta a gente voltar a essa imagem do labirinto que Borges traz no início dos nove mensagens. No caso da Biblioteca de Babel, é outro exemplo muito claro, né, de como isso é feito. Né? Você tem a biblioteca e vamos dizer, um sortilégio, um combinatório, né, essa invenção de Borges que matematiza, enfim, ele pega o alfabeto e a gente chega à conclusão lógica de que tudo que possa ser dito está dentro da biblioteca, ou seja, o universo inteiro, inclusive o segredo do universo está ali. Você tem a loteria em Babilônia, que eu acho que tem o Congresso, o Jardim de Caminhos que se bifurcam também, o exame da obra de Herbert Mann, que tem uma relação muito forte com o Jardim de Caminhos que se bifurcam também, né? Porque você, o protagonista, ele cria um sistema de... É uma visão do tempo, né? Que ele vai se bifurcando, e aquilo é simplesmente um resumo de todo o destino humano, né? Você pode pensar desse modo, ou seja, uma vontade de totalizar o tempo. Né? Enfim, você tem essa ideia da obra que diz o universo inteiro, é uma coisa muito frequente em Borges, e a gente poderia até pensar, bem, mas isso não é frequente só em Dante, né? Ou seja, você encontra o Homem que foi Quinta-feira, que é uma obra que marcou muito, e ele traduziu, né? Você tem a obra de Kafka também, você pode ler o Castelo e o Processo, né, como uma grande alegoria da própria existência, né, humana, ou seja, essa vontade de totalidade está ali também, ou seja, em outros precursores, outros almotácidos que a gente encontra dentro da obra dele. Mas há um ingrediente que ainda eu diria que resistiria muito, e que com mais insistência a gente teria de relacionar com a filiação dantesca, né, de Borges, que é essa geometrização que ele faz desses temas. Ou seja, para ele não é interessante simplesmente fazer um livro que é total, mas tem esse elemento geometrizante, a coisa das simetrias, né, e que em Dante isso é fundamental, mas aí eu volto a isso só no fim. Um exemplo outro, né, que eu acho talvez dos mais peculiares, é essa ideia do uncanny, né, o horror vago na comédia, que é uma coisa que realmente eu, pelo menos como leitor da comédia, eu não pensaria, e é muito interessante o modo como o Borges articula isso, né? Ele pega aquele episódio do Castelo, em que estão vários personagens clássicos, né, vários escritores clássicos admirados por Dante, e é como se fosse uma versão do Senhor de Abraão, né, que é o que está na teologia
com o mundo. Seria um lugar para onde iriam as pessoas que não tinham, as crianças que não tivessem sido batizadas, mas na Divina Comédia ali é um lugar onde estão esses escritores que antecedem a vinda de Cristo, né, vamos dizer. Mas o que há de interessante nessa história? Há um exemplo paralelo em relação a isso. Um exemplo paralelo que também é interessante e é um caso de tradução. Antes de chegar no caso do Castelo. Que Borges, ele traduz vários autores de língua inglesa, né? Um deles é Melvin. E tem uma observação que me chamou a atenção, que é Efraim Cristal, professor, acho que é intérprete, ele é professor, e ele fez uma observação que eu achei interessante, que ele fala na tradução de Borges, que Borges faz de Melville, e a tradução que Borges faz de Melville, e tem uma expressão que se repete o tempo inteiro no texto de Melville, né, que é o Unaccountable Battle, né, que seria algo comum, segundo Cristal, né, inconcebível Battle, né, pelo comportamento inadmissível que o personagem tem, né, desde o ponto. E a tradução de Borges é o inexplicável Battle, né. E segundo Cristal não converia tanto a obra, né, mas o que é interessante a gente ver nisso é que esse livro, o livro, a tradução do Battle que ele faz, vai sair numa coleção de literatura fantástica dirigida pelo próprio Borges, né, mais ou menos na época da publicação de ficções, né? Ou seja, você vê um caso muito claro de como ele se apropria, claro, são traços muito sutis, mas ele faz com que alguns ingredientes do Battle, de algum modo, evoquem a literatura fantástica que ele cultiva. Mas esse parêntese eu fiz só para mostrar como é exatamente o que acontece em relação a esse episódio do Castelo, dentro da Divina Comédia, o modo como ele lê. E eu vou ler uma partezinha disso, e depois vou pular para os últimos aspectos, que ele descreve de um modo que ele faz um resumo, né, desse episódio, que de fato fica difícil, né, você não vê o ingrediente do horror vago, vamos dizer, no episódio. Né? Vou ler aqui um pedaço. E a paráfrase dele começa no Tantera Pena de Sono no Aquapunto, que é logo no início da comédia, e é um verso que está até distante dessa passagem, mas aí você vê como, dentro do ensaio, ele acaba fazendo uma orquestração dos elementos para, né, reforçar o ponto de vista dele. Bem, ele usa esse verso, né, que é o verso que Dante diz que estava, naquele momento, ele estava com muito sono, mas que, na verdade, ele está falando da alma em pecado, né? E ele diz que ele usa esse verso para mostrar o que é de onírico, né, no episódio, e faz a seguinte enumeração. Ele lembra do castelo, que é cercado de sete muralhas e de um fosso, né, que já seria um elemento algo onírico, embora também haja um sentido alegórico para ele. O modo como Dante adivinha certos sentidos, né, quando ele vê a loba, por exemplo, já sabe o que a loba representa, Borges diz que é mais ou menos pelo modo como nós sabemos as coisas dentro de um sonho. Né? A presença nem de tristeza nem de alegria nos rostos, né? Nos rostos de Homero e de todos que estão lá. A tenuidade da voz, a lentidão dos olhares, o silêncio desses personagens, né? Que eu acho que é o fundamental, isso já tinha sido percebido por todos, né? Que é o silêncio desses personagens em comparação com as falas que viraram eternas, né? De Francesco e de tantos outros episódios, né, clássicos. Ele fala, essa conjunção de personagens clássicos dentro do castelo medieval, que seria uma característica da pintura da época, né, ele enfatiza esse caráter onírico. Enfim, aí ele conclui com isso. Algo de penoso museu de figuras de cera há nesse recinto. César armado e ocioso, Lavínia eternamente sentada junto ao seu pai, a certeza de que o dia de amanhã será como o de hoje, que foi como o de ontem, que foi como todos. Ele chega a falar numa melancolia, simplesmente geral, da cena. Mas Borges ele leva para esse lado.
e acaba aproximando de um modo que eu acredito que não tenha havido isso antes, aproximando essa passagem de autores como Paul Hoffman, né, que é uma aproximação muito interessante, e é uma aproximação em relação à obra dele também. Ou seja, é como se Bosley fosse fazendo pequenos sequestros, né, da obra de Dante, mas que são sequestros que eles não são indevidos ou eles são desautorizados. Mais ou menos como acontece no caso das traduções, nesses comentários você vai ver como há uma reconstituição, né, do Almotácio, né, vamos dizer. Ou seja, não é uma coisa servil, né, como é no caso da tradução para ele. Bem, o tempo já deve ter esgotado aqui, eu vou pular vários tópicos. E vou passar para o final. Eu acho que esses dois últimos pontos, um verso que chama muita atenção de Borges, né, esse ponto 6 que eu coloquei aqui, um sutil mecanismo, né, o dolce dolor do oriental desafio, que é um elemento que vai também novamente se repetir inúmeras vezes dentro da obra de Borges, que o que a gente vê aí é como ele mesmo explica, né? Você tem, ele está descrevendo a aurora, num momento de purgatório, e ele fala da doce cor, né, de oriental, de safira, de safira oriental, que ele vê no Oriente. Né? E o que chama a atenção de Borges, né, nessa construção dessa imagem, é que você tem, é como aquele tema do infinitesimal que tanto atraiu eles. Né? Você tem ele usa para falar da cor do Oriente, né, um símile, né, que é a safira, mas que tem a característica que tem por ser oriental. Né? Ou seja, você vê que tem uma coisa cíclica aí. Essa estrutura, ela também aparece em algumas Kennigas que ele analisa, que quando ele vai em algumas Kennigas, você, para dizer uma coisa, você, para usar uma metáfora para dizer alguma coisa, você usa essa mesma coisa dentro da metáfora, ou seja, você cria um mise-en-abîme dentro da própria metáfora. Ele fala que isso é um sutil mecanismo e que ele vai repetir em muitos momentos. Né? Isso é, ele vai falar lá no Aleph, por exemplo, quando ele está olhando para o Aleph, que ele vê várias coisas e vê, inclusive, a Terra com o Aleph dentro e depois vê o Aleph com a Terra dentro, ou seja, aí você tem essa mesma sobreposição. Ou transpondo isso para o campo da narrativa, quando ele fala, eu acho que no Jardim da Mesa de Fogo, ele traz essa lembrança, ele diz, em algum momento ele imagina a Sherazade contando, né, todas aquelas histórias, até chegar na própria história das Mil e Uma Noites, ou seja, ela vai chegar na história dela contando as histórias e isso vai criar exatamente o mesmo efeito, só que dentro da narrativa. Bem, isso, essa relação da parte toda, do todo que é a parte, né, você vai ver, enfim, vai ser uma série de outros momentos que isso vai acontecer. Né? Um deles é o caso do Sigurd, que é uma imagem que vai sempre voltar, né, que é o pássaro feito de pássaros. Mas eu queria fechar nessa, essa história do Sigurd, o Sigurd, ele, na verdade, faz uma ponte entre o que é o livro Universo, né, que é o ponto inicial, com essa estrutura que é infinitesimal, né? Ela repete a si mesma, ela repete a si mesma. Né? A parte é igual, a parte não é menor do que o todo. Né? Essa brincadeira, né, esse jogo geométrico, ele está presente, essa junção do jogo geométrico com o livro Universo, ele está presente em Dante, eu vou concluir com isso. Na comédia também, né? De um modo que, bem, pelo menos eu não lembro de ver em outros dos precursores bodianos, né? Eu acho que não tem nenhum que isso esteja tão forte. E Dante, ele se chama de o geômetra, né? E eu trouxe um verso, né, para fazer par com esse Dolce Color do Oriental Safira, e que mostra um outro tipo de jogo, vou concluir com isso. E esse verso é que Dante, ele está falando de como a luz no céu, ela se esplende, ela esplende do mesmo jeito em todos os lugares ao mesmo tempo. Né? Ele fala de como Deus fez o céu distribuindo igualmente a luz. Né? Que parece uma coisa muito simples,
né? A gente não, o que é que teria de mais, né, nesse verso? E o que eu queria mostrar para vocês é que esse Distribuendo Igualmente da Luta, ele é um verso que ele é perfeitamente ternário. Né? Ele tem um acento na primeira, na verdade, na quarta, na sétima e na décima. Esse é um tipo de verso que vai se repetir muito nesses momentos. Né? É, por exemplo, quando Beatriz está falando dos vários círculos que põem o universo para girar e que também tem virtude distribuída igualmente por todas as partes, ele fala que se distende para tudo ter outra parte. É um verso que ele imita a si mesmo. Né? Você vê que ele reproduz essa igualdade, né, que ele está falando da luz ou do círculo que se divide igualmente. Né? Ele reproduz isso no verso, né? Porque você tem exatamente três pés ternários e uma ponta. Né? Aí você pensa, bem, é engenhoso, mas o que é que isso teria a ver com a geometria, né, de que eu estava falando antes? Bem, aqui, esse verso ele usa para isso, usa para falar de todas as coisas circulares que estão no inferno, que é um elemento que chama muita atenção de Borges, né? Borges faz uma interpretação muito boa disso, eu não vou ler agora, porque já enfim. O amor é circular, uma série de outros temas, né, estão ligados a isso, mas eu quero chamar a atenção para a geometria que está por trás disso. Né? Que, como vários teóricos já chamaram a atenção, e o próprio Borges mostra isso, mas não chega ao centro da questão, você tem um grande poema dividido em três partes, né, com o Inferno, Purgatório e Paraíso. São três grandes ciclos, né? Você, quando está lendo, você passa por esses três grandes ciclos. Né? Dentro de cada ciclo desse, você tem os 33 cantos, né? Ou seja, 33 ciclos. Né? Dentro de cada ciclo desse, você tem os tercetos, que são os ciclos ternários também, do mesmo jeito. E dentro de alguns tercetos, você tem esse verso, que é um verso cíclico também, e ternário, né? E que tem uma correlação exata com a estrutura que Beatriz apresenta para Dante ao fim do paraíso, né? Ao final, acho que é o canto 27. Aí você vê como, mais ou menos como acontece no Jardim de Caminhos que se Bifurcam, você tem uma obra literária, né, que cria uma geometria, né, para redizer o universo inteiro, de algum modo. Né? E aí vem aquele prazer da simetria, tudo aquilo que a gente consegue, tudo aquilo que a gente já conhece. E a única diferença seria essa, para concluir e fazer essa última ponte, que no caso do Jardim de Caminhos que se Bifurcam, você tem um labirinto que ele se expande indefinidamente, né? E no caso de Dante, você tem essa geometrização do mundo, né? Ou do universo no sentido contrário, né? Ou seja, a gente tem um centrípeta oposto ao centrífugo, né? Isso diz muito da época, diz muito de muita coisa, mas o essencial, eu acho que seria isso, né? Essa geometrização do todo, que agora, depois de você ver o Sigurd, ao ler a comédia e olhar para isso, você não tem como não lembrar, né? Essa relação da parte que é igual ao todo e por aí vai, né? Depois de passar por Borges. Bem, peço desculpas porque o tempo estourou completamente, e fico à disposição para perguntas de vocês, eu agradeço. Ok, ao final teremos um momento para perguntas, por favor, se alguém tiver, que anote, e ao final a gente retorna.